Obrigado, Godoy, por você ter continuado aqui conosco para essa conversa sobre a conjuntura eclesial católica. Você quer sugerir um tema, fazer um comentário ou dar alguma sugestão aqui para a nossa equipe? Você pode fazer isso pelas redes sociais. Siga Flávio Senra pelo Twitter e curta a página do Religare Conhecimento e Religião no Facebook. Você pode também ter notícias do programa Religare na página tvhorizonte.com.br barra Religare. Para o telespectador Padre Godoy, que liga né, a TV agora e, e assiste esse, a esse programa pela internet e não assistiu o programa de semana passada, o programa anterior, você fazia um panorama da, da, da conjuntura eclesial católica eh, situando a recepção do Concílio Vaticano II. Uma primeira década, a segunda, estávamos no. Início do papado do Papa João Paulo II. Você poderia recapitular em poucas palavras esses elementos anteriores para a gente poder avançar a partir daqui a, a, a recepção do Concílio e a Igreja nessa era, não é a partir de João Paulo II? Então vamos lá. Concílio Vaticano II, 1962, 65 Então eu fiz no programa passado uma análise dessa década de 60 como uma década muito importante historicamente falando e uh, uma uma tese minha que é, é fundamentada e é fundamental é dizer o seguinte você não pode analisar a igreja desconectado dos processos históricos sociais políticos econômicos então eu situava a década de 60 como a década do desenvolvimentismo a reação econômica do mundo depois a grande reação depois da segunda grande guerra a década de 70 vindo mais para o Brasil que a gente concluía 68 como ano da revolução e, e dos movimentos libertários na Europa aqui o fechamento militar a, a década de 70 a década do nacionalismo com Médici, com o presidente Médici ninguém segura esse país esse é o um, um Brasil esse é um país que vai para frente o pessoal até brincava dizendo assim: ame ou deixe-o. E alguns diziam: o último a sair, apague a luz. Né? Era uma brincadeira que a gente fazia entre nós por causa da, dessa força dos militares na década de 70. E em termos de igreja, eu falava de 70, que os bispos tomaram de fato consciência daquilo que era a ditadura militar, porque até então, com exceção de Dom Hélder e uns outros, mas nós tínhamos ainda muitos bispos agradecidos aos militares, porque os militares tinham nos libertado do comunismo em 64 e tal. Então, mas em 70, a década de 70, já foi a década da consciência da Igreja do peso com que os militares eh, faziam, ah, governavam o país. Terminávamos a década de 70 com dois episódios, um de Igreja, de igreja Fundamental. 1978, a ascensão do Papa João Paulo II ao trono de Pedro. Em 1979, o Papa já vinha a, ao México em Puebla para a, a terceira conferência do Conselho Episcopal Latino-Americano CELAN. e 1980, quem é que não se lembra do nosso querido telespectador do A benção João de Deus? Esse povo te abraça, esse povo te acolhe. E o Papa passando o Brasil todo, no Rio de Janeiro, o Papa é carioca, em Belo Horizonte, que belo horizonte, a juventude. E o Papa então em 80 marcou o início da década da igreja no Brasil com essa esse show midiático que de fato o Papa João Paulo conseguiu com a sua visita ao Brasil em 1980. Você falava em dois aspectos do Papa João Paulo II: um externo, um Papa muito querido, e um Papa internamente é, duro não é, com, com a produção teológica, particularmente a produção aqui latino-americana. É, o Papa João Paulo, por exemplo, se você pegar o Papa nas suas, na sua perspectiva social, você pega, por exemplo, um documento Labores Exercens, maravilhoso, tem uma análise muito boa da sociedade. Você pega centésimos anos, muito bom o texto, voltado para fora, profético. A questão do diálogo interreligioso, por exemplo. Você pega o Ultunum Sinti que fala da, da questão do, do ecumenismo. Papa Bento, ele inclusive no Ultunum Sinti ele ousou dizer pedir ajuda a todas as outras igrejas sobre uma maneira de exercer o primado petrino que não atrapalhasse o ecumenismo. Então, você pega essas coisas, você fica maravilhado. O Papa dos pedidos é? de perdão, por exemplo. Pedidos de perdão. E depois tem outros documentos dele. Você tem Terço Milênio Adveniente, Novo Milênio Ineunte. Você tem documentos dele que, olha, e eu particularmente recomendo, inclusive ao telespectador, que procure um documento que não fez sucesso nenhum. Se chama Dives em Misericórdia. É sobre a misericórdia de Deus. É um poema, é um dos documentos do Papa João Paulo mais bonito. É, é gostoso de ler. Você se sente confortado no documento. Mas agora o que acontece de outro lado? Agora voltando para dentro da igreja, é o papa dos motos próprios, por exemplo, Apóstolo Sus, que praticamente liquida as conferências episcopais. É o papa é, da Evangelium Vitae, que não avançou na, no sentido da Humane Vitae, Continuamos com uma visão muito atrasada sobre a questão é, dos limites na procriação, é, é o Papa, de fato, da, da, das, dos puxões de orelha, de, de orelha na teologia da libertação, é o Papa que caçou um monte de teólogos que estavam avançando, ajudando a igreja a respirar um ar novo, como queria João XXIII. Então, é, se você pega para dentro, é o Papa que vai normatizando para dentro da igreja e o pior de tudo, no processo, aquele projeto restauracionista que eu falava no programa passado, projeto de restauração da Igreja, é um projeto de profundo centralismo romano. Foi chamando todo o poder para dentro da Cúria Romana. As conferências episcopais perderam. Reforçou as nunciaturas apostólicas. E as nunciaturas ganharam um peso enorme, uma interferência imensa nas igrejas locais. Eu falo aqui da nunciatura de Nova, de, de, dos Estados Unidos, a, a, a nunciatura da Alemanha, a nunciatura do Brasil e, e países com menos números de, de menos número de bispo, o nuncio de fato deita e rola, tem muito poder. Então foi dado muito poder ao nuncio, foi cortado o poder das conferências. A nomeação de bispo, só pessoa alinhada com o pensamento da Cúria Romana. Né? Um ou outro o Espírito Santo deu um jeito de fazer escapar, mas muito pouco. Perdemos a profecia, os bispos todos voltados para dentro da igreja. Padre Godoy, é, vamos nos acercando já da, do que diz respeito à recepção do concílio, dessa conjuntura, dos últimos 50 anos da igreja, do papado de Bento XVI. Em linhas gerais, para a gente começar, né, porque no segundo bloco nós vamos detalhar um pouco mais esse, esse período. Em que medida é, o Papa Bento XVI deu continuidade ou rompeu, em alguns aspectos, hum. com o Papado João Paulo II e o que isso significa para a recepção do Conselho Vaticano II na igreja do mundo? Olha, falando metaforicamente, falando figuradamente, o Papado do Papa Bento começou em 1981. Quando ele foi alçado para a, prefeita, a congregação da doutrina da fé. O que, que significa isso, Padre Porque a, a congregação da doutrina da fé, ela é, dentre as congregações, junto com a congregação dos bispos, a congregação da doutrina da fé é uma congregação muito poderosa, é muito forte. Porque ela é que comanda a reflexão teológica na igreja, ela que subsidia o Papa. De maneira mais direta, é, sobre os temas teológicos. É ela que coordena, por exemplo, esse teólogo pode falar, esse teólogo não pode falar. Então, e o Papa, e o, o Cardial Ratzinger, assumindo em 81 essa congregação da doutrina da fé, ele foi dando os subsídios necessários para o governo do Papa João Paulo II. Então, é, é lógico que o Papa João Paulo II tinha a sua personalidade. Ele vinha de um país esmagado pelo comunismo, a Polônia. Então, ele tinha lá a sua maneira de ler a história. Para ele, marxismo, comunismo, era tudo bicho de sete cabeças, era o um demônio em pessoa. Porque ele sofreu na pele, lá no seu país, na Polônia, a bota do comunismo esmagando o seu povo. Então, ele traz essa visão para a igreja. Agora, eu queria dar uma data, porque eu acho que é importante, quando a gente faz um, um, um recorrido histórico assim, dar algumas marcas. 1985. O Papa João Paulo, junto com o cardeal Ratzinger, convocam um sínodo dos bispos para fazer uma avaliação dos 20 anos de encerramento do Concílio Vaticano II. Padre Godoy, podemos falar sobre isso daqui a pouco? Pode. O Religário de hoje conversa com o Padre Manuel Godoy, ele é professor e diretor do ISTA, Instituto Santo Tomás de Aquino, em Belo Horizonte. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já.